Alfena, 10 de setembro de 1990, 8:30 da manhã. Dezenas de testemunhas afirmam ter visto um objeto voador estranho que acabaria por percorrer um raio de 500 metros por um período de 50 minutos. O objeto voador que em 1990 pairou sobre os céus da Alfena mantém-se até hoje por identificar. Ele saltou, Manuel saltou, e eu vim atrás dele ver o que era. Ele saltou. Ele disse, olha bem, olha que veio assim no ar. E eu olhei para lá e vi e disse assim, olha o colar, olha para um balão tão grande, eu nunca vi um balão deste. Estava aqui em casa, no pátio, pronto, via uma espécie de balão a começar a descer. E eu, pronto, ia pousar aqui perto, fui vendo. Nas instalações do CETEC, Centro Transdisciplinar de Estudos da Consciência, na Universidade Fernando Pessoa, largas centenas de relatos de observação de fenómenos aéreos, considerados invulgares pelas testemunhas, foram sendo arquivados desde a década de 70. Resultado de um trabalho de recolha de inquéritos feitos no terreno, na sua imensa maioria, essas descrições acabam por ser explicadas à luz dos conhecimentos científicos. No entanto, permanece uma pequena percentagem de situações cuja natureza última resta por identificar com total segurança. Por isso, investigadores de diferentes disciplinas, das ciências humanas às físicas, encontram-se regularmente no CETEC para analisar os testemunhos disponíveis, projetar estudos teóricos e verificar hipóteses de explicação para os relatos mais complexos. O primeiro caso que vai ser documentado nesta série é o caso de Alfena, uma situação que ocorreu em 10 de setembro de 1990, aqui nos arredores do Porto, e que foi testemunhado por algumas dezenas de pessoas, enfim, ocupadas e surpreendidas naturalmente no seu cotidiano normal, numa manhã como tantas outras. Um objeto estranho, completamente indiferente, digamos assim, ao conhecimento dos habitantes dessa região da periferia do Porto, surpreendeu-os de facto nessa manhã, sobrevoando a baixa altitude a localidade e causando algo. Perplexidade, inclusive algum temor. É esses passos essenciais dessa investigação que nós constituímos que vamos apresentar de seguida. Eu estava na loja, mas ao mesmo tempo vinha ao portão, assim, por vir, não é? Mas ao mesmo tempo que eu vim, encostei-me ali ao portão e vi aquela coisa, vi ali para coisa, ui, o que será aquilo? Esse fenómeno foi inicialmente observado por um conjunto de crianças que se dirigiam para a escola e, portanto, foi o alerta dado por essas mesmas crianças que levou a que um conjunto de cerca de 30 pessoas tomassem conhecimento da observação e também, a partir daí, digamos que observassem a movimentação desse dito fenómeno. No dia seguinte, fomos falar com as testemunhas e depois, dois dias depois, e na outra semana, etc. Portanto, o meu testemunho nesse aspecto foi o participar numa equipa de investigação que recolheu, digamos, os relatos das pessoas que tiveram a observação. Tanto quanto possível mantivemos as expressões das pessoas, portanto, é como se fosse um relato etnográfico, não adulterámos aquilo que as pessoas dizem que observaram e a forma como relataram, uma vez que isso também é importante, no nosso entender, até para desvendar um pouco, em termos de psicolinguística, o que é que, como é que cada um relata, à sua forma, um facto extraordinário, segundo eles, tendo importância para isso o processo de comunicação, como sabemos, e depois também a forma como cada um percepcionou
aquilo que observou. Portanto, essa apreensão da realidade é diversificada em função dos vários testemunhos. Que era de manhã, estava um sol muito bonito e que se viu assim, a vir daquele lado, assim, ou para aqui, uma coisa muito, muito espelhante, muito brilhante. O senhor Manuel Gomes, que era um fotógrafo que vivia na altura nesta zona, foi a casa, deslocou-se a sua casa, que era ali muito próxima do local, pegou numa máquina fotográfica e, correndo para o local exato para onde o objeto se tinha deslocado, fez uma sequência de quatro fotos que realmente confirmaram as características do fenómeno que, entretanto, as outras testemunhas que já tinham observado inicialmente esse mesmo fenómeno tinham descrito. Ele estava assim nesta posição. Sim. O objeto conforme bem, ele desloca-se, fica à minha frente. Aponta lá a pose. Fica à minha frente. Sim. Começa a descer as sapatas, eu espero a ver se ele desce. Ele não desce, fica suspenso no ar. As trolhas começam a tirar pedras e eu bato a primeira fotografia e espero. Ele rodou em direção ao Valongo. Eu desloco mais à frente. O Valongo para onde é que fica? Assim nesta direção. Ali para ali. Desloquei mais à frente, sei lá, 2 ou 3 metros. E vejo que já não tenho mais hipótese que ele não vai parar, que se vai deslocar. Bato a outra fotografia, mas ele já ia à grande velocidade, não houve hipótese de bater mais nenhum. Na altura, o professor Joaquim Fernandes pediu para fazer análise fotográfica, a que se podia fazer na altura e com os equipamentos e software que existia à nossa disposição naquele tempo. E fizemos uma série de análises em simultâneo com outros investigadores. Estou-me a recordar, por exemplo, do Linete, a instituição foi envolvida pelo professor Bento Correia, que fez também essas análises. O Jean-Jacques Velasco também fez uma série de investigações. Ele é responsável por um centro francês de investigação de reentradas atmosféricas. E por um amigo nosso, quer meu, quer do professor Joaquim Fernandes, que é o professor Richard Daines, que é conselheiro da NASA e que efetuou também estudos sobre essas fotografias. O objeto não identificado encontra-se bem centrado em todas as fotografias, o que sugere que o fotógrafo não só viu o objeto, como também lhe apontou deliberadamente a câmara fotográfica. Os resultados foram similares em todos os casos. Procuramos destrinçar as fotografias, a sequência das fotografias, verificar realmente se o dimensionamento era esse. A dimensão real do objeto rondaria os 4,5 metros. Era um objeto que se deslocava muito lentamente, quase com o sabor do vento, mas apresentava depois, na análise fotográfica, uma peculiaridade muito interessante. O objeto não era rígido. Poder-se-á pensar imediatamente até num balão. No programa de observações regulares, as sondagens, como nós chamamos, são efetuadas com balões livres, que têm uma forma aproximadamente esférica, após o lançamento, e que têm pendurado uma radiosonda, que inclui os sensores para fazer as medições. E, portanto, o aspecto é o de uma esfera, aproximadamente uma esfera, com um pequeno instrumento pendurado. Vamos assistir ao lançamento de um balão sonda, que
que é um conjunto constituído por um balão meteorológico e uma radiosonda, que vai percorrer a atmosfera, uma grande parte da atmosfera, ao longo da vertical, e que vai fazer medição através da radiosonda, que inclui uma série de sensores para medir a pressão, temperatura, umidade e vento, até cerca de 30 km de altitude. O balão transporta a sonda, porque está cheio com um gás mais leve que o ar, e ao atingir um determinado nível, o balão rebenta e termina a sondagem. As imagens que eu vi, não sendo totalmente claras, não permitem fazer uma correspondência com os balões sonda que nós utilizamos e que utilizámos no passado recente. Portanto, à partida não parece ser nenhum dos nossos instrumentos. O objeto apresentado na fotografia que nos foi enviada não corresponde a nenhum equipamento meteorológico deste Instituto e, em circunstância alguma, poderá ser confundido com as radiosondas que diariamente são lançadas pela Estação Aerológica de Lisboa. Mas o facto é que ele perdia massa, ou pelo menos parecia perder massa. Era um objeto de forma esférica, com uma série de apêndices. Ao longo do percurso que o objeto foi efetuando e as fotografias que foram sendo feitas foram revelando, perdia partes desses apêndices até ao final, onde o próprio invólucro do que foi fotografado também se deteriorava, e o invólucro, de uma forma quase que perfeitamente esférica, passou a ser um ovoide. Isto durante uns largos minutos que teve lugar a observação. Atravessou aqui em direção ali, passou por cima dos pavilhões. Eu subi acima, fui à varanda, espreitar qual era a direção que levava, e ele ao passar ali os pavilhões sei que começou a descer. E a minha filha subiu as escadas, foi para a varanda, e aquilo ia a descer. Lá pouco. Eu entendia que era ali abaixo do armazém, mas não era. Era no campo. Na altura era guarda do campo do Atlético Alfenense e diretor do clube. E um sábado de manhã, mais ou menos entre as 8 e meia, aparece-me um senhor a bater-me à porta de onde eu estava a habitar, e a bater bastantes vezes. Então eu vim cá fora, abri a porta, vim cá fora, e ele com o dedo a apontar o que se passava ali em cima no ar. Então virei-me e vi um objeto. Que ainda hoje estou a saber o que é, portanto, penso eu que é um objeto que daqueles não identificados. E ele todo atrapalhado, eu também todo atrapalhado, olhando para cima e vi aquele objeto suspenso no ar, e a dor das uma. Olhei para o círculo do campo de futebol. Assim, bom, vais pousar aqui no círculo, e eu abro a porta e fujo. Recordo que o mestre de obras, na altura, se referiu àquele artefacto como sendo, como parecendo uma betoneira, portanto usou um vocabulário próprio das suas funções. Havia quem referisse que aquilo era um objeto metálico, outros diziam que era uma espécie de balão que tinha uma cúpula da parte de cima e no meio tinha janelas. A dona Justa, recordo-me de ter feito essa observação, que até disse que viu uma sombra no seu interior. Eu, para mim, sabe o que é? Faça de conta, a gente tira uma pipa e serrá-la ao meio, não é? Ir uma parte daquela pipa e vir assim no ar. Eu reparei que aquilo era assim. Era uma coisa redonda, como uma cuba inox, branco. Mais ou menos um tambor de uma batoneira. Mais ou menos um tritão. Então, redonda, com o tal anel em volta em vidros, em janelinhas de vidros. E penso que é dentro disso que vi na altura. Eu não vi que naquela altura a gente não alcançava ou coisa. Mas disseram-me que aquilo que havia de gente ali dentro, mas eu não vi. Mesmo dias depois, as pessoas efetuaram os seus relatos com uma emoção de quem esteve a viver algo de extraordinário e que naquela altura, passados dias, ainda se referia àquilo como maravilhoso. A minha mulher ficou pasmada, por exemplo, dizia o senhor Pavio, industrial, guarda do campo, e coisas do género. Havia inclusivamente quem receasse que aquilo pudesse voltar ou que pudesse explodir,
Portanto, havia aqui, havia e houve receios de que aquela coisa, digamos assim, ou aquele artefacto, para usarmos uma linguagem mais científica, uma vez que é algo de substantivo, mas não sabemos ao certo o que é, pudesse explodir ou pudesse voltar. E isso provocou, não digo um pânico, mas provocou alguns receios nas pessoas que individualmente nos colocavam a questão, mas o que é que acha que é? Isto pode voltar e aquilo explode e coisas assim do género. Eu senti mesmo quando ele parou ali, o Sr. Franco disse à minha filha, se calhar algumas bombas vão levantar aqui, nós vamos morrer todos. Afuturei logo isso. Portanto, havia uns trabalhadores de pedreiros ou trolhas a trabalhar num armazém aqui, praticamente encostado ao campo de futebol. E na altura, precisamente nessa altura, há uns rapazotes, que vêm a correr para a avenida abaixo e passado frações de segundos, caçam umas pedras e começam a tirar pedras ao aparelho. Portanto, é precisamente nesse momento, frações também de segundos, que o aparelho inclina-se um bocadinho na vertical e começa a subir, mas a grande velocidade e começar a sempre a subir, portanto, sempre em ascendente a fugir para o lado para a esfera, mais ou menos. Portanto, foi precisamente nessa altura que fiquei mais aliviado, porque na altura fiquei com aquele receio de ele ter que pousar aqui no campo e aí tive um bocadinho de receio, é lógico. A análise fotográfica, quanto à sua veracidade, na altura praticamente nem se questionaria, não só pelas dezenas de testemunhas que estavam presentes, quer pela idoneidade do fotógrafo. A objetividade da análise foi mais no sentido de tentar perceber os contornos precisos do objeto, os pormenores que se poderia ver do objeto, e que devo dizer que não foram muitos, mas pelo menos duas particularidades também havia. Havia na sua superfície, na parte superior, como que uma espécie de placas metálicas. O corpo era um azul muito escuro, mas essas eram um azul mais claro. E apresentava recorrentemente um ponto luminoso ao longo de todo o trajeto, que pela sua invariância, a posição do sol e aquela reflexão, dá-nos a ideia na análise fotográfica que era uma luz própria e que não era um reflexo. As próprias características daquela área luminosa da fotografia indiciavam isso. A idoneidade das pessoas envolvidas deve ser respeitada, porque para além desta explicação ou desta extrapolação, há de facto artefactos com evidências físicas detectados ao radar, coisas esquisitas, que de um modo geral a ciência não explica. A qualidade das fotografias confirma que as mesmas foram tiradas por um profissional. Foi-nos impossível identificar a fotografia anexa à sua carta. Procuramos entre 7 mil artefactos criados pelo homem para usar no espaço, satélites, componentes de fotões, entre outros, e o objeto apresentado na fotografia em nada se assemelha com qualquer tipo de artefacto conhecido. Eu pensei na altura em que aquilo seria, sei lá, a gente estou a falar de tanta coisa que seria um OVNI ou qualquer coisa assim. Nós ficámos um bocado assim. Aquilo, para nós foi um susto, para nós, não é? Porque nós pensámos outras coisas. Sim, a gente pensou outras coisas, não é? Não pensámos que isto é algum balão que vai no ar. Não. Pensámos que era alguma coisa que vinha aqui a levantar isto. Eu acho que é uma coisa única que acontece na vida de uma pessoa. Acho que não vai acontecer mais vezes, certeza absoluta. O essencial deste caso foi dito. De qualquer forma, este tipo de fenomenologia, digamos, não está nunca encerrada. Como eu disse há bocadinho, a explicação neste momento, à luz dos conhecimentos científicos, não nos permite realmente concluir em relação àquilo que efetivamente foi observado e, como tal, nós continuamos a catalogar este fenómeno como um fenómeno aéreo não identificado.
fundo, o objetivo de todo este tipo de investigação é só um. É saber, é um OVNI ou não é um OVNI? Está identificado ou não está identificado? No caso da Alfena, não foi identificado. A hipótese mais primária e que seria a mais lógica era identificar com um balão. Essa hipótese foi excluída pelas características da análise fotográfica ao longo do movimento do objeto. Curiosamente, mais tarde, uns anos mais tarde, no Texas, vai aparecer exatamente o mesmo tipo de objeto, num contexto completamente diverso, quer no tempo, quer no espaço. E também os investigadores locais negaram totalmente a possibilidade de ter sido um balão. Embora no caso português as fotografias são de qualidade superior, porque a proximidade do objeto à testemunha que o fotografa é muitíssimo maior do que no caso do Texas. Este caso da Alfena é um típico caso de um objeto que voa e que até o momento não está identificado. Creio que o aspecto mais saliente deste caso é o facto de a própria evidência fotográfica, dado que parece-me que inequivocamente o documento fotográfico é um testemunho auxiliar, embora não seja prova científica de qualquer que seja a natureza deste objeto, acaba por se confirmar pelos contributos visuais, pelas próprias descrições das testemunhas do caso de Alfena. Independentemente delas saberem ou não da existência das fotografias, acabaram por retratar um artefacto muito idêntico nas suas características gerais àquele que efetivamente surgiu na fotografia. Outro aspecto também interessante e que é de sublinhar é, digamos, o vocabulário, a linguagem particular usada naturalmente pelas testemunhas, que reflete um pouco da sua cultura, da sua situação social, da sua situação, da sua perspectiva individual sobre este tipo de fenómenos, que são naturalmente fenómenos inesperados, que não são de todos os dias, de todos os momentos, mas que acabaram por concitar um estudo vasto, um estudo complexo, não só em termos nacionais como internacionais. No fundo, o saldo que fica é que este caso Alfena, muito específico, dentro do conjunto dos casos que nós selecionamos, acaba por ser considerado, pelo menos até à data, um caso de objeto voador não identificado. Thank you.